tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. 7 horas da manhã, gente. Já fui fazer minha caminhada, olha só. Já suei bastante. Já fiz meu café da manhã. Já bebi bastante água também, que é muito importante, né? Fiz o cafezinho da manhã aqui. E bora tomar o nosso café. Vou mostrar aqui pra vocês qual é o meu café da manhã de hoje. Olha só, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E aqui eu peguei 2, 4, 6 bolachinhas dessa pequenininha aqui, ó. Salgada, tá? Biscoitinho salgado, que eu vou passar um pouquinho de manteiga para estar comendo, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições para quem sentir fome nos intervalos, entre o café da manhã e o almoço, que sentir fome, procure se alimentar o mais leve possível. A dica que eu dou é adicionar a fruta, tá? Mais uma dica, você adicionar uma atividade física ao longo do dia, desde que sempre respeitando os limites do seu corpo. Aquela matemática, come pouco e faz atividade física. É emagrecimento certo, tá bom? Mais uma dica é você adicionar um hobby, algo que seja prazeroso para você, que vá ocupar o seu tempo, a sua mente. Sendo assim, você nem vai ficar com aquela ansiedade de querer ficar comendo, tá? E não esqueçam, gente, de beber bastante água, que a água vai te ajudar no processo do emagrecimento. Água é vida. Bora lá começar mais um dia no foco. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 1:04 da tarde, gente, montei meu almoço, 1 colher de sopa rasa de feijão, 2 colheres de sopa rasa de arroz com vegetais, aqui eu tenho couve-flor empanadinha, 1 linguiçinha feita na fritadeira elétrica e estrogonofe de berinjela, já tem receita aqui no canal, é só escrever berinjela Primazei que eu, no mesmo vídeo eu explico as duas formas que eu faço a berinjela, tá? Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, sempre algo leve, a dica que eu dou é a fruta. E não esqueçam de beber bastante água. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Peguei aqui, ó, berinjela, 1 colherzinha de salada, tá? E tinha pego aqui também um pouquinho de tomate com cebola, vinagrete. Gente, ela tá feliz com o queijo. Ela é apaixonada pelo queijo da churrascaria, tá bom? Maravilhoso, né?